Seus gostos por música vai mudar a partir de hoje. Vem cá. Que música você gosta? Você gosta de funk, eu sei. Então você vai mudar de gosto de música a partir de hoje. Sabe por quê? Porque os demônios são funk. Você viu como é que são as letras? É assim que o diabo está te pegando. E pela música. Esquece de Deus, filho. Cheio do Espírito Santo. Onde é isso? Espírito Santo, eu te aceito. A partir de hoje, tu pega repulsa por funk. Os seus ouvidos começarão a se incomodar toda vez que você escutar funk. Ministério Apostólico IMR. Chamado para libertar. Deus está na casa.